yeah. Uma mais gata do jet me deito. Beat do moica na track eu levanto. Cash rolls back. Papo do pai ser o homem do ano. Com a mais gata do jet me deito. Beat do moica na track eu levanto. Cash rolls back. Papo do pai. É batalha, bate e volta. Um ataque do responde. A plateia quer o quê? Sangue. É batalha, bate e volta. Um ataque do responde. A plateia quer o quê? Sangue. 30 segundos. Mano, cê vai errar aqui. Eu vou te falar que eu mando free. Só que cê sabe que você não me teste. É a marca da maldição. Você é o Jim, eu mato os irmãos. Tipo Jim Winchester. Moro, como que eu faço minha construção? Se pode até porque na rima você perde a aposta. É Jim Winchester, não acredito no sobrenatural. É que eu sou Harry Potter, o server atrás da porta. Entendeu? Como é que eu faço a referência? E foda-se, mano, você não tem clemência. Não tem clemência, mano, essa é rima improvisada. Parceiro, essa é rima porque essa é a parada. Irmão de ser ser nada, essa aqui é a parada, mano. Eu sou um macaco, consegui matar lobo com banana de prata. Mas tá ligado que eu falo aqui vagabundo. Cê tá ligado, parça, minha rima domina o mundo. Pode ter 30 segundos, é 30 MC. O Jim vai ser o primeiro, os outros 30 vai ser segundo. Aê, não sei se cê pega, se a rima é avançada. Elaborada, parça, te mato na improvisada. Barulho pra batalha! Uou! Ordem de rimas, barulhos pra quem gostou das rimas GMT! Uou! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas Chidin! Entendi nada, família, vamos gritar com vontade. Barulhos pra quem gostou das rimas GMT! Uou! Jim! Uou! Uma mão só pro MT, família, uma mãozinha. Vai, só. Começar de você, tudo bem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Só onze? Ó, tá aqui os mãos. 11 mãos, MT! As mãos atrás, eu falei atrás. 13. Foi mal, tava até desmontando. 13 mãos pro MT, guarda o número. Uma mão pro Jim, por favor, só uma mão. Essa, você. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Pega lá. 10, 11, 12. 13. 14. MT, quanto mais? Foi. 15. Entendeu? Escutou? Pulou eu aqui, ó. 15. 15. Por duas mãos. Beleza? Não, falou MT. 15 MT, 15 MT. Não, caralho, tá mostrando. Tá, 14, do mesmo jeito. De 1 a 0. Deu 14 a 13, de qualquer jeito. De 1 a 0 você. Solta o beat, papai. Cadê o JN, mano? Eu já tô ficando. E aí, Breninho? Acho que já tá entrando isso, mano. É, eu tô sem voz, mas vem no grito. Me ajuda no grito que eu tô sem voz, aê! E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita RB! Move! RB! Se tu ama essa cultura como eu dei a ditadura, grita ele! Não! Ele! Não! Pode ir pra segunda fase, mano, tipo Jesus chorou, mano, cê mostra a segunda face. Aê, cê tá ligado, mano, a rima que compare, me compare a Jesus que eu mostro minha segunda face. Suave, aqui suave, é, mano, essa é a parada, cê vem de rima, eu vou de zigue-zaua. Aê, cê tá ligado, parceiro, eu vou te batendo, cê tá ligado, eu mostro o rap e os elementos. Aê, pode ir pra mano, que na rima você brisa, Sonais é o caralho, eu tô tipo favela sinistra. Bagulho é muito louco, eu quero ver aqui. Se você é foda, se você se mostra MC. Você mostra sua face, mano, hoje eu te bato. Sabe por que você é fraco? Rima é boa e você dá bala. Desculpa, eu honro a minha coroa. Não é toa, tá nos dois lados. Eu tô matando duas caras. Você entendeu como é que é? Eu não sou Zé, sabe por que eu sou da rua? Cê quer rimar com rap, mas Deus sai do trap. Eu tô rimando gueto, eu vivo pela rua. Entendeu como é que eu faço a consequência? Você se fudeu até porque eu que faço esse free. Se denominando um matador de famosinho, você esqueceu que MT é o Real D. Terceiro! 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 Não foi todo mundo, não foi todo mundo. Ordem de rimas, barulhos pra quem gostou das rimas de Jim! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de MT! Terceiro round. Pede. Pede você pra quem? Meu terceiro. Lógico. 4, 2, 2. Aê, ei, não dispersa não, família. Chama. Puxa a vira. Puxa a vira.
nós puxa. Geral e sem calma. Geral, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu quero ver, eu quero ver. Sangue! Vai escorrer sangue. Pra morrer ou pra matar, tanto faz. Mano, eu te mato, sabe por que? Nessa cê perde da fala. Desculpa, é que eu sei te malhar. Bola preta e outra. A última sem caçapada. Entendeu como é que eu faço a referência? Se pode até porque nessa daqui tô tranquilão. A última sem caçapada. Mas isso é sinuca de Poseidon. Tá na boca do tubarão. Boca do tubarão. Cê sabe aqui, maluco, cala a boca. Eu faço essa rima, então parceiro, se assemelha. Mano, na quebrada você nunca vai ser exemplo MT. Então quebrada nunca é MT ele. O bagulho é louco, cê sabe que é assim. Então eu vou mandando, esqueci o que cê falou na parada. Cê pode ter salvado sua coroa. Eu evitei a minha quebrada de tomar coronhada. Aê, eu te entendo, irmão. Rima é boa, só que eu tô tranquilão. A culpa não é minha se um dia fui espelho. Eu sei do meu pecado, por isso eu nunca fui inspiração. Ei, pode passar, tá ligado? Eu sou caminho, eu chego nessa fita, te mato no improviso. Cê pode ser até o Tritão, ou eu Poseidon, mano. Seu filho da puta, cê esqueceu de Brumadinho. Aê, de Brumadinho eu te bato. Rima é boa até porque hoje cê paga a vista. Não compreendeu que cê bota a cuspa no diabo. Ele não tem culpa do seu próprio falso deus. Falso deus, tá ligado? Eu não tolero. Vai pra baixo pro inferno, avisa pro diabo que minha glock é de ferro. Aí cê sabe, mano, que eu te mato na parada. Minha glock é de ferro, com a numeração raspada. Boa. Aê, família, por ordem de rima, mas antes, muito barulho pra esse terceiro. Boa. Aê, por ordem de rima, quem gostou das rimas do MD faz muito barulho. Boa. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de Jim. Boa. Entendeu nada, né? Mas tá bom, vamos no grito mais uma antes da mão. Quem gostou das rimas do MD faz muito barulho. Boa. Jim. Boa. Querem mãos MCs aí, eu tirei mãozinha. A minha conclusão aqui. Mãozinha, mão. Mãozinha. Entendeu? Isso mesmo, levanta uma mão e segura pro MT, família. Vou contar no rápido, firmeza? Assim que eu contar, só abaixar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e uma. 21, aguarda esse número. Mãos para o Jim! Levanta a mão e segura pro Jim assim que eu contar a faixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. E aí, deu quem? M3. 3 mãos.